Inaugurado em junho de 2004, o Parque Verde veio aproximar o Rio da vivência diária da cidade. É uma zona dedicada ao lazer, com várias esplanadas assentes numa plataforma de madeira sobre o rio. Durante o verão de 2006, foi inaugurada a ponte pedonal Pedro e Inês, que liga as duas margens do Mondego. Tanto para fazer desporto como para visitar. O que queres visitar a seguir?